ter alguém na vida me realiza, todos meus objetivos alcançar, ganhar a vida com a minha profissão. Mas o sucesso lá do céu não vai cair, sei que para o meu futuro construir é preciso esforço e dedicação. Sei que o mundo hoje é muito exigente, tenho que me preparar, eu não posso perder tempo. Eu preciso estudar, me entregar de corpo e alma à carreira que escolhi. E é por isso que todos os dias tenho que fazer esta viagem. Meus cadernos e meus livros formam a minha bagagem. Vou percorrendo o caminho que eu tenho que seguir. Neste ônibus enfrento chuva, vento, frio, calor. Não me entrego ao cansaço, quero ser um vencedor. Apesar de um dia duro de trabalho, estou aqui com meus colegas animados, ganho forças pra seguir. Eu já sei que após a última viagem vou estar formado e bem preparado para o mundo enfrentar. A certeza que serei alguém na vida é o que me envolve. Eu sou um aventureiro, passageiro, 12-19. Sei que o mundo hoje é muito exigente, tenho que me preparar, eu não posso perder tempo. Eu preciso estudar, me entregar de corpo e alma à carreira que escolhi. E é por isso que todos os dias tenho que fazer esta viagem. Meus cadernos e meus livros formam a minha bagagem. Vou percorrendo o caminho que eu tenho que seguir. Neste ônibus enfrento chuva, vento, frio, calor. Não me entrego ao cansaço, quero ser um vencedor. Apesar de um dia duro de trabalho, estou aqui com meus colegas animados, ganho forças pra seguir. Eu já sei que após a última viagem vou estar formado e bem preparado para o mundo enfrentar. A certeza que serei alguém na vida é o que me envolve. Eu sou um aventureiro, passageiro, 12-19. Alessandro, tá louco, você tá doente. Mais uma vez, Alessandro, tá eu não aguento. Para, mais, Gisele. Alessandro. Muito boa a balada. Não deu pra gente ir pronto. Me preparar, eu não posso perder tempo. Eu preciso estudar. Boa noite. Eu. Quem estudando pra prova de hoje? É, quem quer fazer medicina tem que ser assim mesmo. Truque, Jean. A gente não pode dormir nada. É o 2. Pelo amor de Deus, hein? 3-0 pra nós, não mais agora. Agora é nosso. Batalhado aqui, eu falar, hein? Eu, deixa ele em mim, deixa ele em mim. Sete copos, chamado. Truco! 6! Ladrãozinho, você tá roubando. Pode jogar, ladrãozinho.
retorno mesmo, você não tem nada aí. Ei, para de barulho que eu quero estudar. É, filha, vai estudar em casa. Eu só tenho tempo pra estudar agora, tá? Ó, o ônibus tá parando aí, ó. Vai estudar no meio da rodovia, lá. Ah, vai dormir, deixa eu estudar. Maurício, o que tá acontecendo? Furou o pneu do ônibus. Ah, fui bem na semana de provas. Dá uma mão aqui pra mim que eu não tô conseguindo. Aqui, você faz esse favor pra mim. Sei que o mundo hoje é muito exigente. Tenho que me preparar, eu não posso perder tempo. Eu preciso estudar, me entregar de corpo e alma à carreira que escolhi. E é por isso que todos os dias tenho que fazer esta viagem. Meus cadernos e meus livros formam a minha bagagem. Vou percorrendo o caminho que eu tenho que seguir. Neste ônibus enfrento chuva, vento, frio, calor. Não me entrego ao cansaço, quero ser um vencedor. Apesar de um dia duro de trabalho, estou aqui com meus colegas animados, ganho forças pra seguir. Eu já sei que após a última viagem vou estar formado e bem preparado para o mundo enfrentar. A certeza que serei alguém na vida é o que me envolve. Eu sou um aventureiro, passageiro, 12-19. Oi, gente. Boa noite. Tudo bom? Ah, fiz uma música. É que a gente vê. Não está tão distante. Olha além do horizonte. Abra seu coração para escutar essa linda canção. Tem um carro parado no acostamento, eu preciso de alguém para me ajudar a empurrar o carro aí. Maurício, acho que esse carro tá quebrado não, hein? Sim, ah, hein? Tá meio estranho esse carro balançando, tá balançando muito. Maurício, acho melhor nós voltar pro ônibus. Não, vamos voltar.
Rapaz, tá difícil aqui, vamos embora daqui. Olha, vambora, tá balançando muito. Vou ter prova amanhã e essa chuva pra ajudar. Não dá certo, tem que mudar de lugar. Pô, tá chovendo mais aqui dentro que lá fora. Como é que eu vou dormir assim? Acorda aí, nós já chegamos. Amém, já tô acordando. A chuva já passou? Já. Nossa, essa chuva só serviu pra me molhar. Uma hora, então. Tchau, Maurício. Alguém na vida me realiza, todos meus objetivos alcança, ganhar a vida com a minha profissão. Mas o sucesso lá do céu não vai cair, sei que para o meu futuro construir é preciso esforço e dedicação. Sei que o mundo hoje é muito exigente, tenho que me preparar, eu não posso perder tempo. Eu preciso estudar, me entregar de corpo e alma à carreira que escolhi. E é por isso que todos os dias tenho que fazer esta viagem. Meus cadernos e meus livros formam a minha bagagem. Vou percorrendo o caminho que eu tenho que seguir. Neste ônibus enfrento chuva, vento, frio, calor. Não me entrego ao cansaço, quero ser um vencedor. Apesar de um dia duro de trabalho, estou aqui com meus colegas animados.